Jornal Sul Capixaba, sempre ligado. Preço do leite em alta fortalece a pecuária na região do Caparaó. A estabilização da Colágua também vem favorecendo esse mercado, já que a cooperativa vem investindo em tecnologia e mantendo o bom preço do leite. Daniel Lopes Gonçalves mudou a rotina na pequena propriedade onde mora, no distrito de São Felipe, zona rural de Iguaçuí. Antes, as lavouras de café tomavam a propriedade e era a principal renda da família. Mas a dificuldade de mão de obra e a queda brusca no preço da saca fizeram com que o agricultor tomasse a decisão de erradicar boa parte da lavoura. O parque cafeiro, que era de 17 mil pés, ficou reduzido a 3 mil novos e recém-plantados. A pecuária passou a ser a principal fonte de renda. Com 16 vacas, ele consegue agora produzir 75 litros de leite por dia. Mas os planos são maiores. Daniel pensa em chegar a 300 litros dia. A mudança aconteceu principalmente porque ele entrou na cooperativa de leite de Iguaçuí, a Colágua, a segurança que faltava para ampliar o negócio. Hoje a cooperativa tem dado um grande apoio aos produtores. E em parceria com a Veneza também, vem lançando alguns projetos, como o 120, para que a gente possa tirar um leite com qualidade, com pouca terra. E a cooperativa também vem disponibilizando cursos como de inseminação, e alguns anos tive a oportunidade de fazer. Hoje também vem disponibilizando sêmen para melhoramento genético. Então hoje o leite está sendo muito viável, está sendo um bom negócio. Tem quem apoie, tem para quem vender, não está havendo exploração. Então, hoje, para mim, né, espero que para muitos também, seja um bom negócio. Há pouco mais de um ano, o cenário na região do Caparaó era outro. A cooperativa vivia uma intensa crise. A administração anterior promoveu desvio de verbas, ficou devendo funcionários durante meses, produtos tiveram a produção parada e até mesmo os pecuaristas o pagamento do leite atrasado. A captação diária despencou e os cooperados aos poucos foram abandonando a instituição. Um patrimônio de 55 anos quase chegou ao fim, afundado em dívidas e descrédito do setor rural. A Colágua conseguiu dar a volta por cima. Agricultores fizeram um novo conselho e começaram a reorganizar a cooperativa. A reestruturação aconteceu graças ao apoio de instituições governamentais e também da Cooperativa Veneza, do norte do estado, que começou uma parceria, desde a compra do excedente do leite até a produção local dos produtos. O presidente da Veneza, José Carnielli, conta que houveram sacrifícios por todos os lados, mas hoje a situação caminha para um crescimento estável. A Colágua, ela tinha uma situação de dificuldade financeira muito grande. Isso custou alguns sacrifícios, né? Custou sacrifício para a Veneza, custou sacrifício para a Colágua e custou também sacrifício para alguns colaboradores, né? E talvez até de alguns cooperados. Porque não é um processo traumático, não é um processo simples. Você tirar uma empresa de uma situação de dificuldade financeira não é um processo simples. Então teve sacrifício de todos os lados. Mas eu acredito que depois da turbulência vem os momentos de tranquilidade e eu acho que nós estamos chegando nesse momento de uma tranquilidade. E aí sim a gente começar a pensar numa situação de ampliação, né, de busca, de resgatar até alguns cooperados que ao longo desse processo não acreditavam na continuidade da cooperativa e acharam melhor pular fora do barco. E quem sabe agora a gente possa estar trabalhando de uma forma mais pragmática para resgatar esses cooperados para dentro da cooperativa novamente. A captação de leite saltou para 22 mil litros dia, aumento de 240% se comparado à época da crise. O preço estável do leite, somado ao crescimento da Colágua, deixa o setor mais sólido. De acordo com o presidente da Colágua, Burton Moreira, o foco agora é a qualificação do agricultor, visando o aumento de produção. Ficou muito bem definido, muito bem clara a estratégia. Uma das estratégias que seria utilizada seria estar viabilizando, através do SEBRAE, o projeto SEBRAE Tech, que já é um sucesso já na Veneza. Nós temos vários casos de sucesso na Veneza, de produtores que saíram de uma produção pequena e foram para uma produção bem razoável, né?
Enfim, a gente está trazendo esse programa para cá, para trazer também um equilíbrio financeiro e econômico para o produtor e automaticamente trazer o benefício de uma regularidade de fornecimento de leite para a cooperativa, para a cooperativa não sofrer com o momento da entre-safra e outros incidentes que ocorrem durante o ano. Quem se dedica à cultura comemora e sonha com a ampliação da produção de leite. Na comunidade de Duas Barras, em Guaçuí, Ana Maria Borges participa da Associação de São Miguel, com mais 28 famílias. Confiança foi o que os pequenos agricultores aprenderam a ter, somado à esperança de dias melhores. Retornamos, porque é o único meio para a gente, mais fácil de estar mexendo, né? Vamos colocar confiança que ela vai cada vez mais melhorar, né? O preço do leite está melhorando, a tendência tem fé em Deus que vai continuar melhorando cada vez mais o preço. Está mantendo a família, mantendo tudo. Inclusive as vaquinhas também está mantendo tudinho, graças a Deus. A gente tem fé em Deus que continue assim, que ela continue crescendo. Que a Veneza entrou junto com ela também, tem fé em Deus que a gente vai conseguir reerguer ela como ela era antes. Porque meu avô já foi funcionário dela, na época de latão de lata, de leite, ele puxava leite no caminhão. Conheço com a Lagoa desde pequena, desde da época do meu avô. Meu pai já mandou leite para lá, agora a gente está mandando leite para lá também. Tendência é só crescer, né?